Olá, galera do Cordas e Música. Estamos de volta aqui para fazer a finalização da blindagem dos captadores e da parte elétrica da guitarra. E agora nós vamos fazer as conexões de aterramento. E para a gente fazer essas conexões, nós vamos usar uns fiozinhos assim, a gente vai passar o fiozinho e nós vamos fazer o seguinte, nós vamos pegar um parafusinho, a gente sempre tem que olhar onde é que a gente vai parafusar o fiozinho, porque para a gente não causar uma danificação no instrumento, a gente precisa saber onde a gente vai colocar. Então é importante que a gente pegue um parafusinho bem pequenininho, que ele não entre muito na madeira, que ele não penetre muito na madeira, de preferência, vamos botar aqui um parafusinho pequenininho assim, gente, olha, bem pequenininho, olha, tá vendo? Miudinho. A gente vai fazer o seguinte, a gente pega um alicatezinho de corte, a gente faz um cortezinho no fio aqui, olha, e nesse cortezinho que a gente vai fazer aqui no fio, a gente vai enrolar ele aqui no parafusinho, tá vendo? Nós vamos enrolar esse fio aqui no parafusinho, tá? E agora nós vamos parafusar ele aqui no fundo, porque essa madeira aqui, ela te dá a condição de fazer isso, tá? Vamos botar aqui no fundo, olha, aqui no fundo da madeirinha, olha. Bom mesmo seria você dar um furinho, mas aqui não vai precisar, porque o parafuso é muito pequenininho, tá? E por ele ser muito pequeno, deixa eu só fazer uma coisa aqui, tá certo aqui, né? Deixa eu só fazer uma coisa. Deixa eu enrolar o parafusinho aqui da melhor forma aqui possível, né? Nós vamos enrolar assim, ó. Para que na medida que a gente parafusar, ele enrolar mais um pouco, né? Então nós vamos colocar aqui, ó, o parafusinho com o fio chapado aqui, olha, na conexão que a gente está fazendo aqui, olha, a gente está fazendo, olha que legal, a gente travou o parafuso, olha, a gente colocou ele aqui, gente, olha, no finalzinho aqui, olha. Tá vendo? A gente pegou o fiozinho e colocou. Olha que legal, né? Esse fio, o importante é que ele venha aqui assim, olha. Até aqui assim. Olha, mais ou menos na parte elétrica, ele vai vir aqui assim, certo? Ó, vamos fazer isso aqui, ó. Ó, que legal. A gente pode até fazer o seguinte, não precisa cortar tanto não. A gente pega esse fio, a gente corta ele aqui, a gente abre ele aqui, ó. E nós vamos fazer aqui o seguinte, nós vamos cortar mais um fiozinho desse aqui e botar junto com ele, tá? Aqui, ó, junto com ele, e nós vamos colocar mais um parafusinho, colocando esse junto com esse, passando por aqui, esse parafusinho aqui, olha, tá vendo? A gente vai enrolar aqui, né? Vai enrolar esse parafusinhozinho aqui, ó. A gente vai colocar ele aqui. Tá vendo? A gente vai botar aqui no meio, igual a gente fez com aquele outro ali. Nós vamos fazer com ele aqui, tá? Ó. Olha que legal. Pronto. Aqui nós colocamos aqui. Olha, blindamos aqui. E colocamos o fiozinho. Que nós vamos fazer a conexão de aterramento aqui. Esse vai pegar junto com esse. E esse aqui sim, ele vem pra cá. Olha, ele vem pra cá. Tá vendo? Ó? A gente corta um pedaço assim, pra ele ficar grandinho. Nós temos mais um pedaço, que a gente ainda tem mais um pra fazer na parte elétrica da frente. Então agora sim, agora nós vamos tirar essa tampa aqui, olha. Que a gente colocou na primeira aula, que foi a blindagem que a gente fez nessa parte de dentro. A gente arranca essa tampa aqui fora, opa, a gente arranca essa tampa aqui fora
Aí a gente vai trazer, olha, essa parte elétrica está toda aqui, certo? Agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos trazer esse fio para cá, olha, esse fio aqui para cá, ele vai sair lá na parte elétrica. Só não sei quando, mas vai sair. Vamos ver se ele já saiu lá. Aqui na parte elétrica. Sim, saiu aqui já. Olha, peguei, puxei ele. Tá vendo? Ele tá paradinho aqui. Tá? Então nós vamos fazer o seguinte, olha. Viramos a guitarra aqui. Esse fio veio pra cá. Então agora nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos pegar esse fio, a gente tira uma pontinha dele porque nós vamos soldar ele numa carcaça. E nós vamos pegar mais um pedacinho de fio aqui, olha. Pode ser esse aqui mesmo, esse pequenininho aqui. Nós vamos fazer isso aqui, ó. Nós vamos enrolar mais um parafusinho aqui. Que agora nós vamos colocar ele aqui na lateral. Por que que nós vamos colocar na lateral? Porque se a gente colocar no fundo aqui, provavelmente você pode perfurar a parte da frente da guitarra, causando um estrago no instrumento. Então nós vamos colocar aqui na parede lateral da guitarra, tá? Olha, nós vamos colocar na parede lateral da guitarra. Vamos botar a bateriazinha pra cá, a gente pega esse parafusinho, coloca aqui, ó, aqui assim, e aqui assim nós vamos parafusá-lo. Olha que legal, gente. Essa é a parte final da blindagem de uma guitarra. Isso pode ser feito também num contrabaixo, tá? Você pode fazer isso num contrabaixo também. Olha, eu coloquei aqui do lado o fiozinho. Agora eu vou unir esse fio que está vindo da parte do captador do braço à parte do captador da ponte. Vou juntar os dois, tá? Eu abro aqui um pouquinho. Nós temos um ferro de solda aqui esquentando, já esperando ali, olha, o momento certo para a gente fazer a conexão da blindagem. Então aqui eu já fiz a conexão da blindagem dessa parte aqui, da parte elétrica, da parte dos captadores. Nós vamos pegar aqui uma solda, tá? E com essa solda aqui, olha, nós vamos estanhar essa partezinha aqui, ó, do fio. Vamos lembrar? O que que nós fizemos aqui? Nós pegamos um fiozinho fino e nós pegamos e cortamos a malhazinha, enrolamos ele no parafusinho e parafusamos aqui embaixo, olha. E parafusamos ele aqui. Esse fio passou para o lado de cá, unindo com outro fiozinho aqui, parafusamos os dois, esse que vem de cá para cá, com o outro fio que vai para lá. Nós parafusamos os dois aqui, ó, aqui. E esse com a conexão desse, esse com a conexão desse, está vindo para a parte elétrica. E na parte elétrica nós pegamos um fiozinho aqui, olha. Olha, uma parede aqui da lateral. E agora nós vamos colocar ele numa carcaça, tá? Tá vindo a bateria para cá. Pegamos aqui o... Tá? Aqui, ó. Pegamos esse aqui. Bom, deixa eu tirar aqui um minutinho, porque esse fio deu uma emboladinha aqui. Eu não quero fio embolado aqui, não. Tá. Vamos tirar esse fio. Botar todo ele por fora dos outros fios aqui, certo? Todo ele por fora. Aqui, ó. Pronto, para que ele não embole com os outros também, fica uma coisa mal feia. Aqui, ó.